Bom dia, crianças, tudo bem com vocês? Vocês viram o vídeo Os Sons da Natureza? Legal ouvir, né? Então, hoje eu vou colocar um vídeo da professora Selma, lá do Nicolau. Ela gravou os sons que dava para ouvir da janela da casa dela. E ela ouviu um monte de som legal que vinha lá de fora. E da sua janela, da sua casa? Tem sons também? Dá para ouvir? Ouça aí na sua casa os sons vindo da janela e depois você faça um desenho daquele som que você mais gostou e escolheu. Pode ser de passarinhos, pode ser de um carro ou de uma voz de um amigo. Não sei o som que tem aí na sua casa, mas ouça, é muito legal. Vamos ver agora o vídeo da professora Selma e o que ela ouviu?